tudo bem com vocês? Estou aqui com minha vizinha, minha amiga. É a primeira vez no meu canal, né, amiga? Então, o nome dela é Gabriele. Tem que esquecer, gente, que ela é nova. Então, lembra daquele desafio do desenho que eu fiz, gente? Aqui. Aquele potinho cheio de lápis aqui. Hoje eu vou fazer com ela. Então, vamos lá. Vamos fazer. Meu primo vai fazer com o irmão dela, então eu vou fazer com ela primeiro. Porque então a gente vai ser igual. Então a gente vai fazer o desafio do desenho. Vamos lá. O desafio do desenho, gente, pra quem não sabe, é assim. Eu vou sortear um papelzinho aqui. Peraí, deixa eu falar um negócio pra ela, tá? Então, gente, já falei pra ela como é que se faz. Ela também explicar. Eu tô muito ansiosa. Então vamos tirar o papelzinho aqui. Aí a gente vai ter que desenhar, tá, gente? Prontinho, já tirei. Árvore, gente. Uma árvore decorada. Tá pedindo uma árvore decorada. Então vamos lá. Depois ela vai tirar o dela. Que ela vai desenhar. Então vamos lá. Eu vou tentar colocar o tempo. Né, mãe? Eu ia tentar colocar o tempo. Mas depois eu tô com o meu celular hoje, então a gente vai ter que não colocar o tempo. Então vamos lá que o tempo tá rolando e está aqui começando. Então vamos começar. Vamos ao vídeo. Tá. Então vamos lá. Se você quiser assistir, se prepare e vamos nessa! É assim que ela fala, gente, mas eu falo vamos ao vídeo e também falo assim. Então vamos lá. Tem que desenhar uma árvore, não é? Então, 1, 2, 3 e começa. Você vai, começa? Eu tenho que desenhar a árvore também? Vai. Então, Você achou que era só eu? Depois ela vai tirar o dela pra gente sortear. Pra gente desenhar. Acho que eu fiz errado aqui. Peraí. Não, tá bom sim. Não, fiz errado. Mas vamos continuar. Continue, que eu já tô indo. Eu só terminei com o cantinho. Acho que comigo mais tem problema. Aí Aqui, ó. Terminei. Ai, meu Deus. Eu não. Árvore decorada. Caramba, Gabriel! Peraí. Desculpa, gente. Caramba, lá abrindo ali a janela. Eu tô gravando um vídeo do YouTube. Gente. Mentira. Verdade. Aqui, ó, criança. Aqui, ó, o celular dela. Peraí, gente. Já voltamos, gente. Vamos lá. Já tô terminando. Desculpa, gente. Tu meu irmão. Para com isso. E hoje eu terminei a minha. Tô terminando, na verdade. Não terminei. A minha tá ficando bonita. A minha também. A nossa está ficando. Gente, quando eu comprar massinha, eu vou fazer com ela o desafio da massinha. Por enquanto. Fecha a porta por causa do João. Meu primo. Meu primo bebê. Desculpa, gente. Tá? É que, sabe, né? Então o tempo tá rolando e a gente tá aqui conversando. Vamos lá. Então foi isso. Já terminou. Não precisa pintar, não. Deixa aqui. Então foi isso, gente. Mostra aí a sua árvore. Vou mostrar a minha. Gente, olha aqui a minha árvore. Coloca aí embaixo nos comentários. Nos comentários. Aqui, gente, essa aqui. É aqui embaixo. Aqui embaixo nos comentários. Espera aí. É aqui embaixo no like, tá? Like. Apertem no like, se inscreva no canal e escreva aí embaixo.
lá nos comentários qual desenho ficou melhor. Então vamos pro próximo. Tira aí. Vamos rápido, rápido, rápido. Tira aí rápido. Gente, tem um papelzinho aqui, outro papelzinho ali. Então vai, tira aí. Em cada papelzinho tem 3 papéis. Cada fotinho tem 3 papéis. Não mostra. Vem cá, chega mais pra cá. Você não tá aparecendo no vídeo. Tá de um pouquinho. Vem cá, lápis. Pronto. Estou aqui. Meus cadernos estão aqui. O nome deles são cadernos. Uma menina comendo maçã. Gente, vai ser difícil, mas vamos lá. Rápido, hein? Rápido, você não tá falando. Quer? Não atrapalha. Já fiz desenho. Já fiz desenho, né, gente? Pieta Biel. Não. Já fiz desenho. Gente, olha eu sei aqui. Eu estiquei o pé. Legal. Não, pra parte no YouTube. Já. Sua irmã é corajosa. Deu pausa no vídeo aí pra gente fazer rápido. Gente, dei pausa no vídeo pra gente poder fazer pro vídeo não ficar longo. Aqui, gente, essa é minha bonequinha. Não, essa é minha arte. Essa é minha bonequinha. Primeira maçã. Não tá parecendo a maçã. Né? Mas E essa é minha Chocos. peraí, deixa eu aparecer. Essa é minha Chocos. É girls. Chocos. Cadê assim? Agora vamos pro quase o último, né? Não, acho que é o último. Ou depois tem você. Vai tirar. Depois tem você. Vídeo Vou tirar. longo. Um pouquinho longe. Depois a gente Vamos vai lá. dançar. Depois a gente tem uma surpresa pra vocês do canal. Quem perder vai ter que dançar. Eu vou tirar. É um desafio. Vamos lá, vamos tirar. Vou tirar. Esse tiro aqui escondidinho pra ninguém ver, porque eu não gosto que ninguém vê meus papeizinhos, sabe, gente? Bom, gente, isso é fácil, vai. Rápido, hein? Tá bom. Tá, uma mão. Eu preciso de um. Cadê o lápis? Tipo, tô indo mais rápido que ela. Eu que acabei, tá? Eu também, minha filha. Ficou feio? Não, tô fazendo os dedos aqui. Prontinho, terminei, gente. Eu não. Peraí que eu vou fazer uma pulseira. Credo. Pra ficar bonito. Eu faço assim. Vou fazer um anel também. Ai, desculpa. Prontinho, gente, já terminei. Agora coloca embaixo qual foi a mão melhor. Aqui, gente. Olha a minha. Agora mostra a sua. E a minha mão. Eu sei que fica Você não tá feio. aparecendo no vídeo, minha filha. toda hora. Agora tá aparecendo a metade. Tá todo mundo vendo. Então, já viu, minha filha? Vai ter que aparecer, minha filha. Agora você tira o último. Começa. Tira aí. Começa. Escreve a porta. A porta, né? É fácil. É fácil. Mas vou fazer com ela. Quem? Pietro. Depois eu te falo. Ué. Depois eu te falo. Gente, escreve de mãozinha dada, tô fazendo sacrifício pra escrever de outro jeito. Aqui já acabei, gente. Vai ser do jeito que eu quiser. Vai, pronto. Terminei, gente. Peraí. Vou fazer um detalhe. Tá. A porta. A porta.
Não, tem que escrever só a porta. Popa? Copa. Tem que colocar o R aqui, porta. Onde que tem borracha? 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gente, ele meu. Escreve aí qual foi mais bonito, gente, todos. Ó, quem ganhou. Escreve aí. Tipo, Pietro ganhou na boneca, ela ganhou na mesma coisa, eu ganhei em outra aqui, gente. Peraí, tá mostrando a mão, minha filha. Gente, não tá aparecendo direito. Não apareceu. Mas tá aqui, ó, gente. Tá aqui, ó. Eu tô tentando mostrar pra vocês, tá? Aqui. Deixa eu pegar aqui o celular pra mostrar pra vocês. Aqui. Deixa eu pegar aqui. Vou mostrar pra vocês. Porta! Uhul! Agora escreve aí embaixo nos comentários se você gostou também. Agora é um like. desafio da música. Se você gostou, deixa seu like. A meta de like é sim. Não, vamos dar baixa, né? Então, 2.000, tá bom? Não, vamos abaixar. Qual você quer? 10 likes. 100 mil. Não é muito, 100 mil. Então vai ser 10 likes, tá, gente? Eu sei que vocês conseguem, vocês são demais e é muito pouco. Então, é assim, é muito bom, né? Todo mundo que dá like. Uhum. Então vamos lá. Escreve aí embaixo qual você gostou mais. Eu tô morando, nós duas, a gente mora em Volta Redonda. Ela mora aqui, eu moro ali. A mãe dela é síndica. Não. E é amiga da minha É tipo mãe. isso. Minha avó que é síndica daqui. Então, gente, foi isso. O vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like. Se inscreva no meu canal, né? Agora é o desafio Do desenho. Da música. Então, vamos lá. Como a gente não sabe, a gente vai... Gente, como a gente não sabe quem vai ganhar. Bota aqui, ó. Então a gente vai... Peraí, deixa eu posicionar. A gente vai dançar, né? Qual que foi a música que você escolheu? A minha foi... Olha a onda, e você? Também? Sim! Então foi igual, então vamos lá. Olha a onda, olha a onda. Olha a onda, olha a onda. Olha a onda, olha a onda. Olha, Ai, cuidado que o tubarão vai te pegar. Dum, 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 dum. Olha na prancha. Cuidado que o tubarão não te pegar. Tum, bum, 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 bum. Então foi isso. Já deu, né? Então espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like. Se vocês gostaram de todos os meus vídeos, se inscreve no meu canal, né? Que já tem 14 inscritos. Muito obrigada por quem se inscreveu. Um beijão. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, tchau.